Seu coração é meu aeroporto. Pra viajar tem que passar por lá. Pra pilotar só sendo meu piloto. Caprichoso, cuidadoso e amoroso. Um bom moço, estudioso, atencioso, corajoso, companheiro verdadeiro. Um escudeiro sem receio, se precisar, perigoso. Faz o almoço, serve a mesa, beija o meu corpo todo. Traz cerveja, depois me beija de novo.